Até o momento, o Brasil não tem nenhum caso confirmado de pacientes com a varíola dos macacos. No entanto, o Ministério da Saúde informou nesta segunda-feira que existem dois casos suspeitos sendo investigados. Um deles é no Ceará e o outro em Santa Catarina. O Ministério disse em nota que está em contato com estados para apoiar no monitoramento e ações de vigilância em saúde. Segundo o monitoramento do Ministério, atualizado neste domingo, foram notificados 315 casos em 23 países. Desse total, 309 casos foram confirmados para a doença. No Reino Unido, já são mais de 100 casos. Na América do Sul, existem dois casos confirmados na Argentina e um na Bolívia. A virologista do Instituto de Biofísica, Carlos Chagas Filho, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Clarissa Damaso, disse que o Brasil tem condições de comprar vacinas e antivirais caso a doença seja confirmada. A gente sabe como conter pela experiência, a gente tem vacinas e a gente tem antivirais no mundo. O Brasil em si não tem, mas é só uma questão de comercialização, né, de aprovação para uso emergencial, caso seja necessário. Então, não há necessidade para pânico. É necessário a população se informar e, havendo um caso, a gente vai entrar com as medidas necessárias para contenção. Segundo o Ministério da Saúde, é considerado caso suspeito o indivíduo que apresente início súbito de febre acima de 38,5, adenomegalia, que é o aumento dos linfonodos, e erupção cutânea. O paciente também deve apresentar um ou mais dos seguintes sinais ou sintomas: dor nas costas, fraqueza e dor de cabeça. Agência Rádio Web, produção e reportagem, Sandra Fontela.